Saudações aí aos assinantes do canal Brabo Expedições, aqueles que nos acompanham. Galera, eu tenho feito aí uma sequência de review. Felizmente não tem dado tempo aí de fazer nada externo, mas se Deus quiser vai ter uma brecha aí para daí algumas semanas e eu vou estar conseguindo fazer um videozinho externo. O vídeo de hoje aí vai ser um vídeo de agradecimento à marca Invictus. Eu recebi aqui um presente aqui deles. Desde já eu queria agradecer a Invictus pela credibilidade no canal. A gente está batendo aí a média de 1.700 assinantes na data de hoje. E às vezes é complicado a gente que trabalha com produção de conteúdo no YouTube falar sobre algum tipo de presente, porque na maioria das vezes o cara fica determinado em falar bem do produto, o que não é o caso. Eu vou estar falando aqui as minhas reais impressões. A Invictus mandou para mim aí a calça Combat, tá? Uma calça bem maneira aí, já conhecida por alguns, está aqui, uma calça Combat. E a gandola deles, o modelo Armor, tá? Então hoje eu vou estar falando sobre esses dois modelos aqui de produto, a calça Combat e a gandola Armor. Só que hoje eu vou fazer uma abordagem um pouco diferente do que eu tenho visto aí na internet. Galera, eu vou fazer o seguinte, eu não vou vestir o equipamento porque você não tá aí para ficar vendo nenhum desfile de moda e nenhum desfile de roupa tática. A minha ideia tá mostrando para vocês o diferencial desse produto, as minhas impressões, enfim. Eu recebi o material na camuflagem Realtree, né? Vou estar falando um pouquinho sobre ela também. Então é isso, eu vou mudar aqui o enfoque, dar uma enquadrada melhor aqui no produto para a gente estar podendo falar sobre isso. Foi até interessante porque há pouco tempo aí um dos assinantes do canal havia solicitado para falar sobre as vestimentas de combate, né? Então a gente vai estar falando sobre isso aí hoje, a calça Combat e a gandola Armor. Desde já queria pedir, se você não tá inscrito no meu canal, que você assine. Se está gostando do nosso vídeo, do nosso conteúdo, não esquece de deixar aquele like lá, beleza, galera? Facebook, Instagram, já sabe o procedimento nas nossas redes sociais. Enfim, é isso aí. Vamos enquadrar e mostrar o produto, beleza? Vamos lá, galera. Tá aqui o produto, tá? Tá aqui a gandola e tá aqui a calça. Vamos ver um por um. Eu vou separar aqui, vou estar deixando a calça de lado para a gente estar falando da gandola, desse modelo aqui, gandola Armor. Primeira coisa, pessoal às vezes tem dúvida referente ao tamanho. Eu pude perceber que a gandola é tamanho normal, tá? Eu visto geralmente GG e a GG ficou muito boa em mim. Como havia dito lá no início do vídeo, a Invictus mandou esses dois produtos aqui para a gente poder estar fazendo uma análise, fazendo um review. Eu achei bastante interessante aqui, achei importante levantar alguns pontos. De cara aqui você vai ter a etiqueta dela de identificação falando sobre o tecido, a quantidade de bolso que tem na gandola, etc e tal, tá? Esse corte dessa gandola aqui já é o modelo ACU, que é aquele padrão americano, né? E ele já vem algumas diferenças aqui do padrão BDU. Como havia dito, a minha camuflagem aqui é a Realtree. Esse tipo de camuflagem aqui, cara, o que é bem interessante nessa camuflagem? A camuflagem existem basicamente dois padrões, né? O padrão militar e o padrão civil. E hoje, cara, o pessoal desenvolveu esse tipo de camuflagem aqui, Realtree, para caça, porque ela é uma camuflagem meio tridimensional. Eu não vou ficar contando a história aqui da camuflagem, porque eu vim para falar do equipamento, mas essa camuflagem aqui foi feita para que os animais não consigam te identificar e você é camuflado na mata, ele tem uma visão tridimensional olhando além de você, tá? Eu teria algumas outras pontos positivos da camuflagem Realtree, se você não quer ser confundido com nenhum militar, mas precisa do equipamento, seja lá para jogo de airsoft, paintball, incursão de mata, bushcraft, enfim. Então, acho que essa camuflagem seria ideal para esse padrão. A maioria dos produtos da Invictus, seja a gandola ou seja a calça, ela é produzida, se eu não me engano, nesse tecido aqui, ó, nesse Invitex, tá? Que é o Ripstop. Com exceção da Realtree, porque ela é feita na sarja. Provavelmente
porque esse tecido deve ser importado, eles já devem comprar esse produto aqui estampado na cor. Então vamos lá, ó, ele vem com a identificação da marca aqui embaixo. O que eu posso dizer? O produto é muito bem acabado, muito bem feito, tá? Lá em cima, na gola de pescoço, ó. Você tem um sistema de abertura normal em velcro. E para quem não sabe, isso aqui não é para você colar um patch de identificação. Caso você esteja utilizando a gandola aberta, para você fechar e conseguir deixar a parte do seu colarinho fixa aqui. Vem os velcros para identificação, ou sutache, no peito, são dois. Esses bolsos aqui, sentido diagonal ou sentido faca, que é para dar ao operador a mobilidade de. Vamos supor, eu estou aqui com a minha mão direita e minha mão esquerda. Então, se eu estou vestindo na gandola, para eu conseguir ter acesso ao meu bolso esquerdo e para eu conseguir ter acesso ao meu bolso direito, tá? Ela vem com fechamento aqui no punho para poder lacrar, evitando a entrada de inseto, seja lá o que for. Os bolsos de ambos os lados também possuem o sistema de identificação, tá? O acabamento deles é primordial, cara. Ele vem, alguns modelos, principalmente os chineses, não acompanham velcro de qualidade, tá? Esse velcro aqui eu tô atestando ele, é um velcro muito bom. Ele dá uma excelente, fixa excelente aqui a tampa do bolso, beleza? Então são dois bolsos na manga, um de cada lado, para você tá podendo guardar até mesmo o seu kit. É interessante às vezes você produzir o kit se você montar o seu kit, por exemplo, naqueles compartimentos como se fosse caixinha de Altoide, cabe aqui perfeitamente, ó. É um bolso bem grande, que são dois bolsos no ombro, dois bolsos faca na altura do peito, beleza? E a parte das costas da gandola, ela tem um lance aqui que eu achei bem interessante, ó. Ela tem um corte aqui que deu um caimento muito bom, ó. Te dando uma flexibilidade de movimento. Não sei se você vai conseguir ver aqui, porque a camuflagem é tão perfeita, ó, tá? Isso daqui, você pode fazer movimentos bem agressivos com seu tronco, extensão de braço, que a gandola não vai ficar prendendo nas suas costas. Então, para quem é operador aí, se você vai fazer curso de tiro, para quem joga paintball, pode ficar tranquilo que vai ter uma boa mobilidade, tá? Galera, o tecido é impressionante a qualidade, ó. Muito bem acabada, não veio com nada de linha solta. Esse bolso que ele tem na manga, ele tem uma extensãozinha, então ele funciona com um efeitozinho, ó, sanfonadinho para poder caber mais coisa aqui dentro. Muito bem acabado. Outra coisa que a Invictus mandou bem foi ter colocado uma proteção no cotovelo extra, tá? Aqui, ó. Acho que dá para ver aqui a costura, tá? Tem uma proteção extra no cotovelo, o que auxilia bastante também em termos de abrasão e desgaste do material. Então, eu gostei muito dessa gandola Armor, achei ela bem feita, bem construída, material de boa qualidade, de verdade mesmo, cara. Se não fosse de boa qualidade, eu não ia estar testando aí o produto deles. Interessante essa gandola Armor, tá? Então vamos passar para a calça Combat agora, que faria o. Aqui, ó, essa aqui é a calça Combat. Outra coisa, fica aí a dica. Eu tenho uma calça modelo Sabre da Invictus, e ela ficou. A numeração da Sabre, ela é uma numeração bem estreita e bate direitinho com o que eles descrevem lá no site. A Combat, cara, essa minha aqui, por exemplo, é uma calça tamanho 48. Mas o interessante do modelo Combat, vamos tirar aqui o plástico para poder te mostrar, é que ele possui elástico na cintura. Então, o tamanho ele pode ser, é um tamanho extensível. Então, se você realmente usa a Sabre, eu te indico, se você usa 46, comprar um 44, tá? Agora a Combat não, compra do teu tamanho real, por ela ser material extensível. Ó, ela tem elástico na cintura também, nas laterais. Ela vai te dar uma mobilidade de praticamente dois números. Cara, essa calça Combat aqui, ela é fantástica porque ela tem muito bolso, muita divisão. Mesmo procedimento da gandola Armor, tá? Tecido em litex. Aqui a etiquetazinha deles que vem embutida no equipamento, mostrando a quantidade de bolso. Então vamos acompanhar aqui, ó lá.
ajuste elástico na cintura, bolso traseiro, tá? Tem mais dois bolsos lá na frente, parecido com bolso faca, um bolsozinho para canivete, beleza? Os bolsos cargo na lateral, sendo que um deles ele tem um sistema de fechecler que é praticamente invisível. Fora ali o reforço de joelho, é o que a gente vai estar mostrando aí agora. Então isso aqui é o modelo Combat. E olha o que eles fizeram. A Invictus teve uma sacada nesse modelo aqui, ó, que é esse sistema de fechecler aqui, bem em cima da tampa do bolso esquerdo, tá? Então do lado, aqui, ó, vamos aproximar para você ver. Isso aqui é um fechecler, cara, ó. O fechecler dela, as calças, você vai encontrar no site deles lá. Ela possui vários padrões, tá? Desde as cores lisas, que é o coiote, preto e verde oliva, até as camuflagens da Atex, a Foliage Green, a AU, a Real Tree, enfim, cara, Multiclan Black. E todos esses padrões camuflados, o fechecler também é camuflado, cara. E isso é sensacional aqui, ó. Isso aqui é um fechecler, olha lá, ó. Tá? Então é um bolso, ó. É um bolso em cima, na verdade, escondido atrás do bolso cargo, né? Então, ó, eu tenho um bolso aqui e aqui eu tenho a tampa do bolso, que é outro bolso totalmente diferente. Mesmo detalhe, ele vem com... ele é extensível, então os bolsos da lateral da perna, você vai poder botar bastante equipamento aqui, que ele é extensível. Quem precisa carregar bastante tralha aí no mato e não está desprovido de plataforma de perna ou de bornal de perna, sabe a necessidade do bolso cargo, tá? Os passadores de cinto dessa calça já são passadores mais largos, te dando... não vai caber aqui um cinto NA, mas cabe um cinto BDU perfeitamente. Um sistema de argola para você estar fixando sua chave, seja lá o que for. Esse bolso frontal são dois, um porta canivete, que eu costumo usar para carregar o canivete aqui, tá? Sistema de fechamento dessa calça é por velcro, beleza? E fechecler, então você não tem botão. Lá na sua perna direita, fora, na perna esquerda, lembra que ele tem um sistema de fechecler em cima do bolso cargo. Essa daqui tem um bolsinho menor para você estar guardando mais algum tipo de miudeza. Vem um reforço no joelho muito bem distribuído também, tá? Tem um reforço de joelho aqui, bastante importante. Então, cara, tá aprovado o material. A costura dela não é aquela costura simples, é uma costura tripla, ó, no material. Eu achei muito bem acabado, volto a dizer, o material tá muito bem acabado. Vem um reforçozinho, a gente chama isso aqui de reforço de cavalo, né? Também aqui, ó, que seria no meio da calça, entre a virilha. E os bolsos traseiros, todos eles a tampa, com os fixadores em velcro de boa qualidade. Fica tranquilo que a calça não vai ficar abrindo esse sistema de bolso. Então tá aí, galera. Hoje foi um reviewzinho aí bem explicativo aí do material, do modelo de calça da Invictus, a calça Combat. Essa calça aí que vem fazendo bastante sucesso aí no mercado, seja ele militar ou até mesmo no mercado civil, para práticas de atividade outdoor. A Invictus tem evoluído muito no seu casting de produtos, né? Tem o que eu tenho achado bem importante aí na empresa, é que a empresa está dando ouvido a quem é o praticante, que é o consumidor final. E com isso tem conseguido fazer um diferencial dos seus produtos, que é fazendo exatamente aquilo que a gente procura, e não só empurrando em cima da gente aquilo que a indústria produz. Isso é bastante importante. Um exemplo disso, que agora recentemente eles mudaram a bainha da faca Coyote, que agora é uma bainha do sistema modular. A bainha anterior não era uma bainha tão legal e devido aos pedidos aí, eles acabaram ouvindo e mudaram. Então é isso aí, pessoal. Calça Combat, Gandola Armor, fantástico, Invictus. Valeu, tá aprovado aí o material. Se não fosse de qualidade, não ia estar gastando o meu tempo aí, dos meus assinantes aí. O importante do canal é ter credibilidade, cara. É credibilidade com vocês. Galera, fica com Deus. Tá mais um review aí, tá? Então tá lá. Se gostou, deixa o teu joinha pra gente. Montanha!